Quer promoção? Quero. Então, vamos boa. Começar com essa. Boa, começar quase pro... Ó, primeiro quero te dizer o seguinte, a JR System está procurando. De repente você está em casa, viajando na internet, quer comprar pelo site, não tem problema. É só entrar no site da JR e fazer as suas compras. Tem loja empresa... virtual. Legal, hein? Tem empresa, nós vamos até você. Vai. Te damos a solução, fazemos um estudo e você vai ter o melhor custo-benefício. Tá com bom. Todo o serviço que você precisa para a tua rede. Agora, se você quiser vir até a loja, então vem, porque você vai encontrar uma máquina completa M2300, que é esse aqui, a máquina completa. Quanto é que vai ser? Essa máquina completa, do jeito que você está vendo aí, já com acesso para a internet e com multimídia, R$ 1.299. Uma mais 15? De 107. Quer dizer, um preço muito legal. Tem novidades na JR. Olha, gabinete, esse aqui é o Slim, para você que tem problema de espaço, mas está precisando de tecnologia, qualidade e velocidade. Vou tirar para você, ele fica assim também se você quiser. Olha, dá uma olhadinha. Saídas? USB. Tecnologia junto com qualidade e preço imbatível. E olha, um detalhe importante. Periféricos vão ter, vão ser mais rápidos, né? Com certeza. Com aquela saída aqui. Ó. Mais novidade, Pentium 3500. Dá uma olhada. Isso aqui é um avião com gabinete ATX. Máquina diferenciada. Que é indicado pela Intel. Indicado pela Intel com 9000... tem que abrir aqui. Ó. Exatamente. Você destrava e tira disco rígido. O teu disco rígido. E esse daqui está dentro das normas da ISO 9002, 9002, né? Normas internacionais. Pentium 3500, quanto é que você vai fazer completo? Isso aí, vai lá, 2.199. Uma mais 15? De 181. Você não pode perder, tem no Brooklyn, o Joaquim Guarani. Joaquim Guarani, 51840206. Joaquim Guarani, 105 no Brooklyn. Você tem na freguesia? Rua Bonifácio Cubas, 411, 3931-4545. E aqui no Tatuapé, Tijuco Preto, 188, o telefone? Telefone 6193-0002. JR Systems. Vem fazer os bons negócios de sempre.